E se Leonardo da Vinci vivesse hoje, em 2021? Já parou para pensar nisso? Como seria? Será que ele conseguiria criar tudo aquilo que ele construiu em fins lá de 1400, início de 1500, a época que ele viveu? Leonardo foi um homem de seu tempo, era um homem humanista, era um homem renascentista, era alguém que não se fechou em apenas uma forma de expressão. Ou seja, Leonardo não foi só um pintor, Leonardo também foi um escultor, foi um esteta, foi um filósofo, Leonardo também criou, foi um inventor. Mas será que ele conseguiria sobreviver nesse mundo de hoje? E eu chego a você e a gente pode refletir no seguinte: todo artista, independente de onde e que momento ele tenha vivido, ele é fruto, ele é reflexo, ele é consequência do seu meio. Então a gente tem que imaginar que Leonardo foi fruto daquele momento da história, do início da Idade Moderna, pós-Idade Média. Leonardo foi um homem de seu tempo. Ele ouvia a música daquele período, ou seja, a música repleta de vozes, a polifonia. Leonardo via também os grandes arquitetos da época construírem magníficas catedrais, né? O domo da Catedral de Firenze, por exemplo, que foi arquitetada por Brunelleschi, Filippo Brunelleschi. Ele também via o que outros artistas estavam fazendo. Ele também comia, ele também bebia. Então, tudo isso daí, né, o que ele lia, o que ele comia, o que ele ouvia, tudo que ele sentia, fazia parte do repertório dele. E esse repertório ele canalizou para o seu processo criativo, que foi sensacional, que foi um dos maiores, vamos dizer assim, artistas e seres humanos que a história jamais produziu. Então, Leonardo da Vinci, hoje, perdido numa cidade como São Paulo, a meu ver, não seria mais do que um cidadão comum. Ele poderia ser um gênio, mas, novamente, ele não conseguiria fazer ou criar uma técnica do esfumato. O esfumato já foi criado. Ele não faria uma Mona Lisa. Mona Lisa usava os trajes daquele período. Ela tinha feições e expressões daquele período. Ele não faria uma Santa Ceia, porque hoje você não tem, não há mais uma igreja católica forte e poderosa que encomenda obras de arte com o intuito de catequizar os povos. Então, como seria? Talvez não seria. Talvez Leonardo não passasse de mais um Leonardo hoje em dia. Então, quando eu falo que o artista é fruto do seu meio, seja ele da Idade Média, do Renascimento, do período Barroco, do Classicismo, do Romantismo, do Impressionismo, do Modernismo, a gente tem que entender que tudo faz parte de um repertório que a gente cria, desenvolve, distorce, né, a lei da disrupção, e sim, chega através de um processo e de uma narrativa, a gente chega na essência de uma obra de arte. Agora, para a gente chegar na essência da obra de arte em si, a gente tem que saber olhar para o passado com conhecimento diferenciado, absorver tudo isso, fazer aquele filtro que nós devemos fazer, e esse filtro a gente só consegue com conhecimento diferenciado, mas sob a luz do nosso momento presente. Então, o nosso cotidiano vai influenciar muito em todo o nosso processo criativo, seja numa obra de arte, seja numa obra escrita, seja num novo aplicativo, seja num novo game, no que for. A gente vai precisar de uma base cultural sólida, mas vai precisar saber traduzir tudo o que nos rodeia. Agora, se o que nos rodeia não é tão grande assim, de grandes ideias, né, se o nosso meio hoje não tem qualidade, lamento. Mas o resultado de tudo isso também vai ser algo que também não vai ter lá muita qualidade. Quando a gente consegue deturpar, fazer, mostrar e criar, a gente tem que ter qualidades para isso. Por isso que um artista não vem do nada. Um artista, ele é fruto de conhecimento. Então a arte contemporânea hoje, ela é fruto do momento atual. Não dá para a gente dizer, ah, meu filho faria isso. Não, teu filho não faria isso, teu filho não tem um repertório que aquele grande artista da atualidade tem. E, finalizando, só o que realmente é bom, só aquilo que tem qualidade é que vai permanecer. Por isso que estamos falando em Leonardo da Vinci, 500 anos depois. O que não tem qualidade não perdura.
não sobrevive.